nós no Jardim Araci. Simbora pela Estrada da Cruz Verde agora. Rumo em Itapeti. Hein, galera? Ó, depois de sair da estação Mogi, a gente vai dar uma volta na Serra do Itapeti, emendando 4, 5 trilhas de mountain bike. A primeira é a trilha do Didi, a segunda é a trilha Noroeste, a terceira é a trilha da Aranha, a quarta é a trilha da Onça e finalizando com a trilha do Espelho. Simbora! Força, meninas! Vamos, força! Uma subida, subindo pela Estrada da Cruz Verde, uma pirambeira. Arr! Bem, e depois de mais de uma hora de caminhada, saindo lá da estação Mogi, tô chegando aqui na Gruta da Santa Terezinha, olha lá. Essa gruta é formada pela sobreposição de três pedras e a imagem da santa lá em cima. Reza a lenda que essa gruta aqui, antes dela virar ponte de peregrinação em Mogi, ela servia de ponto de parada para os viajantes. Aqui tem água. Só bem legal. Lembrando, né, que essa imagem aí foi trazida por um mogiano no século XVIII de forma para pagar uma promessa. Então vamos lá. Então. Simbora! Cima. Agora nós estamos vindo na trilha do Didi. Vamos para a trilha do Subindo pela trilha do Didi. Vamos entrar na mata lá no fundão. Simbora!
Bem, galera, mergulhando na mata agora da trilha do Didi. E agora estamos passando pelo portal de pedra que tem. Simbora! Bem, galera, chegando aqui na casa do Didi. Eita porra, os cachorros vêm vindo aí. Cachorro, oi cachorro, oi cachorro. Ela quer brincar, ele quer brincar, o bebê. E esse aí que é o famoso Didi. Um caboclo que mora nesse cafundó do Itapeti há mais de 28 anos. Acompanhando um vale. Bem, e aí? 11h30 e saindo agora no mirante noroeste da Serra do Itapeti. Mirante noroeste. Saindo nos pastos de carrapato agora. Olha só que visu lindo, maravilhoso. É, olha só os mirantes. Olha só que bonitão. Olha as minas chegando. Os mano e as minas. Olha lá. Mirante. Bem, galera, aqui nós estamos saindo aqui do mato, aqui para mais um mirante rochoso, aqui da face noroeste aqui da Serra do Itapeti. Lembrando que nós estamos na trilha noroeste agora. Trilha noroeste. É nóis. A gente saiu ali do meio do mato. Olha essas rampas. Aí a torcena ficou lá atrás. Olha só o visu. Agora a gente vai atravessar esse mato novamente, tem a trilha aí, pra subir pela trilha da aranha lá pro urubu. E vamos que vamos, olha só que boniteza. O outro lado do Itapeti, só que na parte oeste. Thank you.
Bem, galera, agora aqui vamos mudar novamente de direção e vamos pegar a Trilha da Aranha em direção ao Pico do Urubu. Simbora! Bora pra trilha da Spider. Boa trilha subindo lá. Se liga no Pico do Urubu ali. Ali em cima. E as antenas do lado. Simbora. Aqui meio dia e nós aqui descansando e batendo uma xepa nos mirantes da Trilha da Aranha. É isso aí, as minas de boca cheia, olha lá as minas de boca cheia. O Visu e a marmitinha do Chicão. Arr! Bem, galera, agora é quase o trecho final, né, da subida do Pico do Urubu pela Trilha da Aranha, que é uma trilha basicamente bem escorregadia de terra e cheia de samambaia aqui do lado, mas está bem roçada pelo menos. Agora vamos subindo, uma trilha direta, né, tá bem pirambeira essa bagaça. Olha, tá cheia de mirante aqui, vamos ver aqui quanto falta pro urubuzinho. Pro muro. Olha lá, a torre, os paragliders. E olha lá o Pico do Urubu. Bem, falta um tantinho ainda, mas vamos lá. Vamos que vamos. Falta pouco. Olha lá. O mirante e a rampa de paraglide. Chegando, Anitta. Chegando mais uma vez aqui no mirante do Pico do Urubu, mais uma vez. Nem subimos na raça a pé. Chegando aqui pela enésima vez aqui no Pico do Urubu pela Trilha Norte. O mirante do Pico do Urubu pela Trilha Norte. Aqui chegamos. 4 horas de subida a pé. Bom, chegamos aqui mais uma vez. A porra tá cheia aqui, ninguém com máscara. A porra tá cheia. Essa porra tá cheia. Essa porra tá cheia. Essa porra. Vocês estão aí ao invés de vir aqui tirar a gente saiu lá de baixo. É só a cabeça, não se preocupa. É só a cabeça sem graça.
Os urubu aqui, galera. Uhul. Topo do Pico do Urubu, cheio do pessoal paraglider, olha lá. Olha lá. Olha lá, Mogi das Cruzes lá embaixo. Ó, depois de subir pela trilha do... A trilha da Aranha, a trilha do Didi pelo Contraforte Norte, nós vamos pegar a trilha da Onça que desce no meio do mato aqui. E depois pegar a trilha do Espelho, que tá mais ou menos lá naquele canto.